A série Monolux foi realizada em fotograma. Fotograma é um processo de laboratório analógico em que envolve as químicas, papel de fibra e um laboratorista. Qual é a relação que eu pensei no fotograma para a série Monolux? Seria uma relação de retornar ao processo fotográfico histórico, saída dessa linha digital das impressões de fácil acesso, de imagens manipuladas, você pode transformar uma imagem no que você quiser no processo digital, para alterar toda a raiz daquela imagem. Então, o Monolux volta, na verdade, ao ponto inicial, que seria a proto-imagem, que é um papel fotográfico que é sensibilizado pela luz e os objetos que se sobrepõem sobre ele começam a ter uma reação química. Quando eu retiro os objetos e faço todo o processo químico de revelação desse papel, o que foi coberto pelo objeto fica branco, que é o original do papel, e o que não foi coberto, o grão de prata, que é queimado pela luz, tem um negror muito profundo. Então as relações acontecem entre um branco, não um branco suave, com pequenas nuances, e um negror da queima do grão de prata, que transforma o fotograma, que transforma a série Monolux, em emblemas muito marcantes. São imagens que você tem uma tridimensionalidade sobre aquele papel, os objetos tridimensionais foram colocados ali, mas no final o resultado você vê apenas esse leve contato do objeto sobre o papel, que qual ser retirado ele deixa uma marca quase indelével, uma marca que fica ali presente como memória daquele objeto tridimensional de vários tamanhos, várias composições, que fica marcado. Por que fotograma e Monolux? Como eu falei antes, a questão da imagem digital ela é muito interessante para o mundo inteiro. Nós entramos num patamar que são centenas e milhares de registros digitais. E o meu propósito, de certa maneira, depois de quase 30 anos trabalhando com fotografia, seria voltar a esse processo todo de volta, resgatando situações anteriores à fotografia, já que teremos aqui daqui um pouquíssimo tempo um outro discurso fotográfico em relação à imagem digital. Com os celulares, as imagens ficam todas incríveis, você manipula no próprio aparelho, você já faz a sua imagem, a sua edição, a obra artística já vem do celular, já pode ser exposta no celular, já transferida pelo celular, já realizada por um dispositivo fino, sem equipamento, sem luz, tudo você resolve ali. E aí a ideia do Monolux seria pegar essa pequena fonte de luz, que é o ampliador no laboratório, e tratar nessa questão histórico-fotográfica como uma imagem pode se resolver, ser manipulada tecnologicamente, mas manipulada manualmente. Então todo um processo manual foi realizado, tanto a colocação dos objetos em cima, antes o pensamento dos objetos agrupados nesse retângulo do papel, e depois de queimar o papel, a sequência de banhos reveladores e banhos fixadores, banhos químicos. No final você tem um objeto único, completamente diferente da questão da imagem digital, em que você pode transformar ela em 700 mil situações plausíveis e transferíveis. Você pode transferir para uma pessoa e depois a pessoa manipula, transfere para outra, ela manipula. Então aquela imagem pode manipular, aquela imagem se desdobra de centenas de vezes pelo mundo afora, em qualquer situação que você receba, com recorte, pelo celular, pelo computador, a pessoa recorta, a pessoa altera, a pessoa colora. Então você perde a qualidade, perde a destreza daquela imagem com imagem única. A ideia do Monolux é retornar essa imagem única, o processo fotográfico, uma série que está em processo. Eu tenho algumas imagens, já tenho 70 imagens já realizadas, mas a ideia é sempre expandir até o limite que eu puder chegar, da questão técnica também, desse processo fotográfico. Que me interessa essa ideia do único, um único estranho, né? Um único que é um estranho no mundo, né? Um estranho no ninho da fotografia. Então o processo do Monolux todo foi pensado para que eu pudesse voltar a um ponto na fotografia em que ela seria única, ela é única. Eu não consigo reproduzir essa imagem. Se essa imagem está ali na exposição, está ali pronta, ela não tem como fazer uma série dessa imagem. Então ela realmente é um objeto ímpar em relação à história da fotografia e em relação aos processos tecnológicos modernos. Monolux, ele trata de uma questão muito próxima à questão do fotógrafo colecionador, que é o meu caso, das pessoas que têm pequenas coleções. Eu tenho desde jovem coleções de pedras, coleção de madeira, coleção de pinóquio, tenho uma grande biblioteca também, tenho coleções de artefatos de cerâmica. Eu vou agrupando elas como pequenos universos na minha casa, no meu estúdio, na casa da minha mãe, tudo fica meio solto, tudo meio fica, é um solto catalogado.
E a ideia do Monolux era realmente pegar essa pequena coleção de objetos, que tem de tudo, tem papel de seda, tem tampinha, caixinha de filme, tem pedaços de madeira, tem câmeras antigas, tudo que eu tinha fui guardando como elementos que eu não queria me desfazer durante 30 anos, eles estavam ali guardados completamente fora da vista. A ideia então era pegar esses objetos, né, placados numa caixa, encaixotados numa situação quase tipo, estão aqui só por uma perspectiva minha de saber que eles estão ali, um pensamento, ah, eles estão aqui comigo, tudo certo. Não, é retirar esse guardar e colocar ele à coisa à vista. E ao mesmo tempo, com esses objetos que eu fui utilizando a montagem do Monolux, as imagens criadas no próprio Monolux veio de relações culturais que eu tenho, pensamento cultural mais abrangente, que envolve poesia, astrologia, história da arte, o próprio métier da minha vida, minhas amizades, meus pais. Então, os objetos todos colocados ali, cada um teve uma relação na composição da imagem do retângulo, a ideia de que cada retângulo daquele é um fragmento de memória. Retângulo, eu digo o papel fotográfico, é um fragmento de memória, é um fragmento do meu pensamento fotográfico, como se eu fosse deslocado até um lugar para fotografar uma coisa, mas a coisa não existe para ser fotografada. Então eu trago os objetos para o papel e fotografo essa ideia. Essa ideia é planejada nesse retângulo e eu fotografo a ideia. Quer dizer, não saio com a câmera para ir até um encontro de algo, de alguém, ou de uma situação, mas sim, eu crio esse encontro na superfície do papel. E ao mesmo tempo, sei que quando eu queimar o papel, vai ter essa relação do preto, da prata queimada, e do branco. Então, do branco, que seria a proteção do papel, pelo objeto sobreposto, eu sei as relações de nuances que eu posso conseguir, e que essa imagem, ela tenha, a imagem criada no papel, ela tem uma relação de dinamismo dentro da própria folha, porque eu posso deslocar a qualquer momento, mas eu sei que, né, no resultado final eu preciso da dinâmica fotográfica também, quase que fosse uma dinâmica de enquadramento, de perspectiva, de composição, exatamente o mesmo que se pensa em fotografia. Então a ideia de fazer esse retângulo com esses objetos guardados, né, fora da vista, e se transformarem em objetos de certa utilidade para a minha fotografia, e fazer parte de uma composição, de uma pequena história criada ali, isso que me interessa. Depois, lógico, eles voltaram para a caixa, mas a memória deles ficaram impregnadas naquele papel. Monolux, o termo vem de um binóculo, na verdade um monóculo, como fosse um telescópio pequeno de criança, e que se chamava Monolux, um telescópio japonês, caseiro, em que eu tive contato com ele na época, quando eu era muito jovem, um vizinho tinha, víamos as estrelas e tudo mais, e o nome veio depois, quando eu comecei a elaborar a série Monolux, que começou em 2017, com uma outra série chamada Lápidos, que é a coleção de pedras sobre papel fotográfico. Depois do Lápidos veio Monolux, seria essas pequenas coleções que eu tenho agrupadas e guardadas, que também viraram objeto de ação. Tanto coleção de pedras, lápis, e coleção de vários objetos que viraram Monolux. E esse binóculo japonês tem esse nome, que seria uma luz, Monolux. E a ideia do laboratório é que quando eu ligo o ampliador, que é uma cabeça de luz que se chama, uma cabeça do ampliador, eu retiro com todas as filtragens que existem por aqui, coisas que podem interferir, fica só a luz. Quando eu disponho os objetos no papel, regulo um tempo e essa luz vem direto, ela vem monolux no papel. Então a relação toda é criar também essa palavra que deu um estalo, deu uma ideia de como o objeto foi criado. Quer dizer, aquelas imagens todas que a gente vê na série Monolux foram criadas por apenas um foco de luz incidente, coordenado para que tivesse uma relação perfeita na foto, mas ele veio direto, muito rápido, pá, pá, e a imagem se cria.